O mais belo som é o som do silêncio, que abranda o ruído que grita de fora. Retira a trava em teus olhos sedentos, revela-te encantos ocultos outrora. E este, ouvindo por primeira vez o canto de paz que ecoa até ti, na chuva caindo, na relva a crescer, na brisa em teu rosto, no campo a florir. Percebes agora que a tua jornada é plena de leves pequenos encantos, pequenas ternuras que ao longo da estrada consolam teus dias, enxugam teus prantos. Estão no olhar dos filhinhos amados, no terno regaço da mãe já idosa, no sol que te oferta de novo os seus raios, na luz das estrelas da noite em que choras. Estão no carinho de cada bom dia, no chiar do portão que anuncia o amado, no vaso florido em plena magia, na dor que te cura dos erros passados. Porque no silêncio em que te comprazes, o amor se revela ao teu novo olhar, avistas em tudo um mar de milagres e resgatas em ti o poder de amar.